da Abbey Picture Day. Mas antes de começar o review dela, eu quero mostrar o detalhe do rabo da Dinafire que eu esqueci de mostrar no outro review. O rabo dela, ele é encaixado, tá vendo? Ele tem esse pininho aqui, que se encaixa nas costas dela. E eu vou mostrar pra vocês aqui onde fica o buraco, deixa eu ver se dá pra ver. Não sei se vai dar pra ver. O vestido dela é muito ruim, só um momento que eu vou abrir aqui. Esse vestido dela é muito ruim pra mostrar os detalhes. Melhor agora. Aqui, tá vendo ali, ó? Ali é o buraco na onde encaixa o rabo. O rabo ele encaixa e você pode locomover ele. Ele fica fazer ele dar a rotação. Daí você encaixa o rabo aqui, ó. Daí é como que ele fica depois de encaixado. Ele fica assim. É que eu tinha falado que ia mostrar no outro review e esqueci. Agora sim, só um momento. Agora sim, vamos começar a review da Abbey Picture Day. Vamos começar pela caixa então. Na caixa da Abbey Picture Day, né? Ali dentro tem várias tonalidades de preto. Preto ali, cinza e azul, gelo, tá? É a caixa de modelo número 2, que ela é aberta ali do lado em forma de caixão. Ali tem vários desenhos de flocos de neve, né? Por causa da caixa ser da Abbey. Ali do lado tem um zíper. Aqui tem uma câmera, né? Simbolizando que é o dia da foto. Ali, símbolo de Monster High. Aqui em cima tem a foto da Abby, da Draculaura, né, que ela não aparece em fotos, da Cleo e da Spectra. E da Spectra, que foram as quatro Picture Days lançadas primeiro. Daqui continua, né, foto da Spectra, foto da Abby. E aqui é como se fosse aqueles negativos de filme, sabe? Tá vendo? Aqui tem o símbolo de Monster High. Aqui, opa, a Abby caiu. A Abby caiu, daqui a pouco eu pego ela. Aqui tem a corrente, né? Os detalhes de teia de aranha. Só um momento que eu vou levantar a Abby aqui que ela caiu. O cabelo dela ficou todo espatifado. Daí aqui tem mais detalhes de flocos de neve. Aqui tem a foto da Abby, tá vendo? Aqui vem escrito Abby Abominable. Abominable. Aqui tem três flocos de neve. Vamos à parte de trás aqui. Continua o zíper, né? Que tem aqui em toda a beirada. Vamos à parte de trás da caixa. Na parte de trás está escrito Monster High. O símbolo de Monster High. Aqui é Abominable, filha do abominável Homem das Neves. Aqui tem de novo a foto da imagem da Abby. Escrito Abominable embaixo, como se fosse o livro, né? Aqui essa parte como se fosse o livro Fear Book aberto. Daí desse lado tá escrito eleita como uma pessoa que fala o que pensa. Aqui Monster High, que aqui tem algumas fotos. Tem a foto da Cleo, do Dilce, da Claudine, do Claude, da Draculaura, que não aparece na imagem. E um coraçãozinho aqui na imagem da Draculaura que a Abby fez. Aqui tem a agulha, a Spectra. A Toralei, Torlai e a Abby. Na Torlai você vê que ela congelou, fez bigodinho, barbinha na Torlai, que ela não gosta muito. E aqui são as outras quatro dolls da Wave. As outras três dolls dessa Wave, uma das Picture Days. Que é a Cleo, a Spectre e a Draculaura. A Cleo já tem, já fiz o review dela. Falta pra mim a Draculaura e a Spectre. Aqui tem o DVD, né? O DVD duplo. Que é o Friday Night Frights e o Why the Ghouls Fall in Love, né? Que é porque os monstros apaixonam e o filme da Roller Maze. E essa foi a caixa da Abby. Vamos agora aos acessórios. Aos acessórios, a escovinha tá ali dentro, que eu também não tirei. Escovinha preta, como sempre. O suporte dela também é preto. Deixa eu arrumar ela aqui no suporte, que ela tá meio torta. Ela vem com essa pastinha. A dela é toda rachada, como se fosse feita de gelo. Não sei se vai dar pra ver. Acho que não vai dar pra ver, por causa que não tá focando a câmera. Essa câmera tá muito ruim. Mas ela é toda quebradinha, como se fosse feita de gelo.
A minha câmera tá horrível, não tá focando. Urgentemente de outra. Aqui é como se fosse um caderno, né? Que tem todo, tem linhas, tudo certinho pra escrever. E tem uma escoletezinha aqui no canto, que não foca essa câmera de jeito nenhum. Tá bom. Daí ela vem com essa pastinha, que é num tom de azul gelo. Ela vem com essa bolsa, na verdade é uma mochila, que eu deixei presa aqui na mão dela com elásticos, mas aqui na frente ela é transparente, também ela é como se fosse feita de gelo. Só que ela é rosinha, um pink. Daí aqui, opa. Opa, não é pra você cair não, Abby. Aqui ela tem as duas alças. Aqui como se fosse o pezinho. E ela vem com esse chaveirinho aqui de. Esse chaveirinho aqui de chaves, ó. Tem duas chaves. Três chaves, na verdade. Porque toda Abby vem com alguma coisa de chave. Então essa veio no, na bolsa. Só um momento que eu vou dar uma arrumada nesse cabelo dela já. Dela vem. Daí, como toda Abby vem com esse negócio de chave, essa veio com essa chave no. Na bolsa dela. Eu não sei o significado dessa chave. Dela vir com essa chave. Mas ela veio. Todas as Abby's têm. Pelo menos as que eu tenho, todas têm. Aqui ela vem com. Agora vamos ao cabelo dela. O cabelo dessa Abby. Não, o cabelo não, desculpa. Vamos ao Fearbook, né? Aqui vem escrito Fearbook, Monster High, aqui, propriedade de Abby Bonable. Na parte de trás ele tem os arranhados, como se ela tivesse arranhado com a garra dela. Ele vem com essa cartela de adesivos para você colar. Que tem a Abby, a Draculaura, a Spectra, a Cleo, a Frank, a Claudinha, a Laguna, o Juice, a Opereta, a Agulha, o Jackson, Claude, a Raulin, a Rebeca, a Cupid e o Hit. Daí aqui dentro tem os professores, né? Nessa primeira parte tem escrito Monster High, tem os professores, que tem a diretora sem cabeça, o Mr. Corte, o Senhor Múmia, a senhorita Kinder Gruber, o Senhor Imortal, na verdade o Senhor Morte, né? E o senhor Verize. É, o senhor Verize. Daí aqui tem Abominable, né? Aqui. E aqui tem as coisas que ela votou, né? Pro anuário. Se eu não me engano, esse daqui eu acho que é melhor esportistas. Ela votou na Laguna. Esse relógio não sei o que significa. Eu acho que deve ser pontualidade, alguma coisa assim. Clear Denial. Esse acho que é o melhor sorriso, ela colocou Abby Abominable. E eu acho que esse daqui acho que é esporte ou velocidade, alguma coisa assim, Claudinho Wolf. Agilidade, alguma coisa assim. Daqui tem um espaço para você colar as fotinhos do que você acha, né? Escrever o nome do que você acha, quem é o melhor esportista, pontual, sorriso e agilidade. Se eu não me engano, são esses os critérios para votação. Daqui tem um espacinho pra você colar as fotos, né? Aqui atrás tem a foto da turma toda. Todos os básicos da Monster High. E aqui as assinaturas: CAQ, Scary Screen, Gulliel, Spectra, Frank, Claudine, Raulin, Toralei, Mealdi, Cleo Denial, Juice Gorgon. Tem todos aqui. Todas as assinaturas. Draculaura. E esse foi o Fearbook. Agora vamos a Doll. O cabelo dessa Abby é bem diferente. O cabelo dele é repartido. Esse lado é branco e esse lado é colorido. No meu veio a franja azul. Daqui do lado da franja veio essa parte roxa. E depois o rosa. E embaixo também tem as mesmas cores. Embaixo tem azul, roxo e rosa, tá vendo? Na parte de baixo do cabelo dela continua a divisão. Mas só por cima que tem essa divisão mais correta. Aqui atrás também tem o rosa. O cabelo dela, esses fios aqui não param. Eu fiz boy wash nele, né? Como eu fiz na Dina Fire. Mas o cabelo dela não sai as marcas. Ele veio muito, muito detonado e muito marcado. Eu vou ver se depois eu coloco fotos de antes e depois pra vocês. Mas ele veio muito, muito, muito marcado. Eu lavei e fiz quatro boy washes. E a marca aqui não saiu, tá vendo? Bem aqui, ó.
Essa marca aqui não saiu de jeito nenhum. Vou ver se eu faço mais pra ver se sai, mas não saiu. Eu fiz dois body wash, coloquei com a temperatura mais alta, mas não saiu. Daí que, como expliquei, né, a franja dela é dividida em duas cores, eu achei o cabelo dela interessante por causa disso. Por causa dele ser dividido ao meio, tipo assim, metade branco e metade colorido. Vamos à maquiagem dela agora. Ela tem uma sombra com glitter, um rosa com glitter. Um rosa, um roxo, um lilás, não, acho que é um lilás. Um lilás com glitter. Daí em cima da pálpebra móvel ela tem azul, uma maquiagem azul. Os olhos dela são lilases, né? Como sempre. E o batom dela também é lilás. E ela tem a pele brilhante, como todas as Abby's. Ela vem com este, quase tipo blusinha aqui atrás, que esqueci o nome. Com esse boleirinho. Um bolero cheio, imitando pelo preto, mas na verdade é um negócio tipo meio plástico. Mas muito lindo, todo brilhante, já dá pra ver no vídeo o brilho. Ela vem com essa bata, né? Esse quase vestido. Na verdade dá pra usar até como vestido. Que ele é colorido. Ele é azul, roxo e verde, e rosa. Parece, ele lembra muito a aurora boreal. O efeito que ele tem aqui do vestido lembra a aurora boreal, que é aquele efeito que dá lá no Polo Norte, eu acho, se não me engano. Ele lembra muito a aurora boreal. Ele é um vestido sem manguinha. Daqui ele tem uma golinha preta e esse detalhe em verde aqui metálico, tipo como se estivesse escorrendo. A bolsa eu já mostrei, né? A mão dela é normal. Ah, esqueci do brinco. Ela vem com um brinco só em uma orelha, que parece um cajado de gelo. Deixa eu mostrar aqui. Parece um cajado de gelo, ele é rosa. Rosa transparente. Ela vem também com esse anel de três dedos, como se fossem cristais de gelo. Estalagmites, né? De gelo. É um anel de três dedos. Ela vem com essa legging também, imitando gelo, né? Vai de várias cores, hein? Azul, lilás, preto e rosa escuro. E o fundo da legging é branco. Muito linda essa legging dela. Deixa eu ver o que mais de detalhes da Abby, né? A pele dela, como sempre, brilha. Ela vem com esse cinto preto aqui, imitando também gelo. Tudo nela remete a gelo. Esse cintinho preto. E finalizando a bota dela também, como se fosse feita de gelo, num gelo cinzento, transparente. E aqui imitando pelo. Tá vendo? Uma bota, uma ankle boot. Não, ankle boot não, realmente uma bota. É uma bota com aqueles saltos invisíveis, que não tem o salto aqui atrás, tá vendo? Só que é tudo como se fosse tudo de gelo. Tem duas correias aqui em cima e duas correias aqui embaixo também. Ele é transparente, tá vendo? Até pra você ver o pezinho dela. Muito linda essa Abby. Então, pessoal, acho que eu não esqueci de nenhum detalhe. Se gostaram do review, cliquem em gostei, se inscrevam no canal. Tchau e até o próximo.